município. Tivemos aqui o evento da Mitsubishi, que é o Mitsubishi Experience, onde várias pessoas, mais de 60 pessoas, fizeram um passeio turístico, ecológico aqui na nossa cidade, desfrutando da nossa beleza. Esse evento também teve uma ação social. A inscrição desse evento foi doada cesta básica, onde nós iremos fazer uma distribuição para as pessoas que precisam de ação social no nosso município. Eu quero agradecer a cada pessoa que se envolveu nesse evento, às pessoas, à equipe da Mitsubishi, ao secretário de turismo, aos secretários que se envolveram de um modo geral aqui da nossa cidade. Agradecer a você que participou também desse evento. Dizer para vocês que Lucena está de portas abertas para receber o turismo, para receber os eventos, que venham a desfrutar das nossas belezas naturais e poder proporcionar desenvolvimento e renda para a nossa cidade. Que Deus possa nos abençoar.